white guy. Oh, Christ. Nathan just texted me. He says there won't be any evidence left after he's done. Shit. We have to go to the junkyard right now. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Estou aqui para continuar nossa série Life is Strange, episódio 4, Quarto Escuro. E bora lá, mano. Stop stomping around, Chloe. Right. Just get ready to use your rewind fast if Nathan tries to jump us. Caraca, mano, esse ferro velho está bem sombrio, hein, mano. Tá, estamos com o controle. Ainda não, agora sim. Vamos lá, mano, tá bem sombrio essa parada aqui, hein, velho. Temos que procurar o Nathan antes que ele faça mais uma vítima. For God's sake, Chloe, you have to be quiet. We could die, okay? É, o Nathan, na verdade, estava sem arma, só que com certeza ele deve ter arrumado outra arma. A Chloe pegou a arma dele, né, quando o Warren deu um pau nele. Isso não me assustou, será que deveria me assustar aquele saco passando? Tá, mano, estou seguindo a Chloe aqui. Cadê ele? Achou ele? Não. Velho, será que ele está enterrando mais uma menina? Max, please hurry. Oh God, Max, look. She's still there. Don't look, Chloe. A Rachel continua enterrada, mano. Oh, nossa. Não. Ele aplicou na gente, mano. Nossa. Não dá pra voltar. Meu Deus. Como volta, velho? Pelo amor de Deus, volta, mano. Nossa! Como assim? Não, o que é isso, velho? Não, mano, não pode ser isso. Meu Deus, velho. Mano. Caraca, velho, eu pensei que não teria final pior do que aquele último, mano. Caralho, velho. Mano, esse maldito desse Jefferson. Mano, eu tô sem saber o que falar, velho. Eu sei que o vídeo foi bem curto, foi muito curto mesmo, velho. Só que não tinha como eu saber que iria acabar agora, velho. É, eu pensei que eu não iria ficar tão impressionado como no final do episódio 3. Caraca, mano. Não, foram dois impactos, né? A morte da Chloe. Que, velho, vamos ter que tentar voltar no tempo, não é possível, mano. E também a Max, né? A Max e esse Jefferson, mano. Eu nunca suspeitei dele, velho. Nunca. Caralho, por que ele fez isso, mano? Será que o Nathan era boa pessoa, então? Será que tudo o que aconteceu com a Rachel foi o Jefferson? Caraca, mano, meu cérebro bugou, velho, na real. Eu até peço desculpas de novo, mano, pois eu não sabia que seria tão curto esse episódio. Pensei que teria mais coisa, que íamos atrás do Nathan, procurar o Nathan. Só que, velho, como esse cara apareceu, velho? O que esse Jefferson... Velho, não sei. Não sei, velho, porque ele fez isso, o que levou ele a fazer isso. Só sei que, velho, até agora foi o final mais tenso de todos, mano. Na verdade, todo final, né, de episódio Life is Strange tem um final forte, velho. Mas esse, mano... Pô, a morte da Chloe, velho. Se ele matou a Chloe com um tiro na cabeça, velho, sem mesmo... Sei lá, ele nem piscou, né, mano? Ela levantou a arma e ele atirou. Ele poderia chegar de boa, pois elas não suspeitavam dele. Ele poderia chegar de boa, sei lá, mano... Passado, velho. Eu acho que o próximo episódio é o último, né? O 5º episódio. E assim que sair, velho... Na verdade, assim que sair a tradução, eu trago aqui para vocês, beleza? Pois, velho, eu quero saber muito o que vai acontecer, mano. Se a Max vai conseguir voltar no tempo. É, eu acho que ela deve conseguir voltar, né? Pois... Não sei, velho. Não sei como elas vão sair dessa, mesmo voltando no tempo. Talvez não ir até aí, ou sei lá, chamar a polícia, não sei, velho. Bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito, e é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.